neste lugar a face de Deus. Línguas como de fogo é o som que vem do céu. Posso ouvir o derramar do Espírito de Deus. Quando o vento soprar hoje aqui, a glória vai descer e tomar todo este lugar. É o grande avivamento que se cumpre hoje aqui. Ninguém pode impedir o agir de Deus. Quando ele fala, o céu e a terra tem que obedecer. Se prepare, meu irmão, este lugar vai tremer. Vem sobre mim, Espírito Santo. Só tua presença preenche o meu ser. Vento do Espírito, enche a tua. Aqui a glória vai descer e tomar todo este lugar. É o grande avivamento que se cumpre hoje aqui. Ninguém pode impedir o agir de Deus. Quando ele faz,